galerinha, é com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez, pessoal, tô trazendo o vídeo parte 3, é a finalização do projeto da restauração dessa BMX, galera. Se vocês não viram o vídeo desde o início, acessa a playlist aí do canal que vocês vão ver uma bike de 10 anos de idade que foi restaurada. Com certeza agora ela tem uma vida longa de mais uns 15 anos pela frente, pessoal. Eu falei 10? Falei 15? É, pode ser até 20 anos pela frente, porque a restauração ficou animal, galera. Isso mesmo. É, eu vou soltar aqui para vocês o vídeo de montagem e finalização. Agora, se você não viu todos os vídeos, acessa a playlist do canal que vocês vão encontrar, tá, pessoal? E o vídeo ficou top, didático. Vocês que têm uma bicicleta aí antiga em casa, dá para vocês restaurar e dar mais vida longa à bike de vocês, galera. Eu, com certeza, minha filha vai amar o resultado. Lembrando a vocês, pessoal, que eu não estou com ela aqui com o capacete, com a roupinha de ciclista e o óculos, porque o YouTube não permite e às vezes ele dá strike no vídeo, tá? Por conter criança. Então eu resolvi fazer o vídeo sem a proprietária da bike, tá, pessoal? Mas a minha vontade era fazer com que ela pedalasse e vocês visualizassem ela e a alegria que ela vai ficar. No momento ela não está em casa, a bike está aqui, vai ficar guardadinha e depois eu apresento para ela, tá bom? Mas fica aí com a finalização desse projeto que está top da galáxia. Agora, pessoal, deixa seu joinha, pessoal, para eu saber que vocês gostaram desse conteúdo e eu trazer outros conteúdos também desse tipo, tá? Porque o canal já diz de tudo um pouco, VCA. Vamos para o vídeo? Fui!
Thank you.